Então, pessoal, continuando a nossa videoaula aqui sobre criação de sites pelo celular, essa versão aqui que a gente vai estar fazendo dessa aula, a gente vai precisar deixar o celular com formato de PC. Então, vocês estão vendo aí o print na tela de como fazer isso para deixar o celular com formato de PC, ok? Então, vamos continuar aqui. A gente vai estar voltando para o início da nossa página e vamos estar clicando aqui em personalizar para a gente continuar a nossa edição do nosso site, certo, pessoal? Então, vamos lá. Espera aqui carregar. Ok, carregou aqui a página, estamos na nossa página de edição inicial novamente. E vamos dar sequência aqui à nossa edição do nosso site. Então vamos clicar aqui na opção cores e fundos e você pode perceber aqui que tem várias cores padrões do próprio site, né? Do próprio site para você estar editando. Você pode alterar aqui as cores abaixo, são a paleta de cores aqui já padrão do tema que você escolheu, tá? Essas cores aqui que vão estar aqui é do tema. E você pode aplicar aqui. E escolher uma dessas cores aqui, eu vou deixar essa cor padrão mesmo, tá? O padrão que é branca, certo, pessoal? E aí você clica em publicar sempre que você escolher a sua cor. No meu caso, como eu não troquei, eu não selecionei publicar. Já também você pode alterar aqui a fonte padrão que vem no tema. Você pode escolher uma dessas aqui, são as fontes que já vem por padrão no aplicativo do WordPress, no site do WordPress, na real. Então você pode alterar aqui uma fonte do tema quanto a fonte principal de texto. Imagem de cabeçalho a gente alterou. Vamos aqui para o menus. Para a gente estar fazendo algumas alterações também. Vamos selecionar aqui em Primary. A gente vai estar alterando o nome Primary aqui. Vamos estar digitando aqui principal, página inicial. Ok? E lembrando, detalhe: se você não tiver ativado essa opção Home aqui na sua tela, não tiver ativado, você pode vir aqui no ladinho e selecionar no mais. Para estar adicionando ela lá, porque essa aqui que é a página principal do seu site, então ela já está com o link personalizado para voltar para a página inicial. Você vai clicar aqui em adicionar item e depois no maiszinho lá na opção Home, se não tiver aqui, ok? E detalhe, quando você quiser também excluir algo, é só selecionar nesse xizinho. Só que com o dedo você não consegue clicar, não dá para selecionar, mesmo que se você dá zoom, como você pode observar, eu dei bastante zoom, não consegue excluir algo. Então, para isso, a gente vai estar usando uma função do aparelho, né? Quem tem aparelho Samsung tem essa função aqui. Então, eu vou estar baixando a minha barra de notificação aqui, vou ativar essa função. Mas se você não tem ela, tá? Eu vou deixar um link para download de um aplicativo que tem essa mesma função. Vou ativar ela aqui agora. E vou vir aqui, ó, você vai vir até abaixo aqui em acessibilidade, você vai selecionar aqui e vai vir habilidade manual e interação e vai ativar menu assistente, certo, pessoal? Para que você consiga, para que apareça essa função bem aqui, ó, vai aparecer essa função e você vai usar aqui apenas o cursor do mouse, que é o que nos interessa. Selecionar aqui em cursor e aí, ó, você vê que tem essa setinha para você estar selecionando em lugares que você com o dedo não consegue clicar. Olha só, selecionar aqui. E assim agora você consegue estar excluindo qualquer uma das páginas, né, que você não desejar deixar aí disponível no seu site, ok, galera? Só que eu vou estar voltando aqui, galera. Vou primeiro selecionar em publicar, é claro, né? Não perder as informações. E depois que a gente vai mexer e preparar nosso menu no definitivo. Porque primeiro a gente tem que criar nossos posts direitinho e páginas para que a gente possa preparar nosso menu. Vamos mexer aqui em ordem, continuar em ordem como a gente estava. Selecionar aqui a opção de conteúdo do blog. E aí a gente vai ver aqui, mano, que essa opção aqui, cada uma das funções que tem aqui, são função, na minha opinião, pessoal. Então você escolhe aqui de acordo, é bem simples aqui, o que você quer que apareça na hora das postagens. Vou publicar agora e só vou fazer só essa alteração de tags mesmo. E essa opção CSS, ela não é a versão grátis, só na versão premium. E vamos mexer na opção aqui, Widgets, que é a função muito interessante do nosso site, deixar uma aparência mais profissional. Vamos mexer aqui na opção lateral, nessa opção aqui, lateral, e vamos adicionar, né, um widget que a gente deseja. Já tem um aqui, por padrão, já vem um aqui adicionado, tá? Se você quiser, você pode apenas alterar ele, mas no meu caso aqui, eu vou preferir estar excluindo ele, para a gente adicionar um novo, de acordo com o nosso próprio gosto, o gosto pessoal de cada um, ok, galera? Então, vou selecionar aqui no menu assistente para a gente selecionar novamente a opção de cursor do mouse e vou estar excluindo essa opção aqui, ó, porque só dá para selecionar com o mouse, tá? Abrir aqui e vou aqui embaixo na opção de excluir, ok, galera? Você pode alterar se você quiser, eu vou remover ela aqui, certo? E já tem também um widget lateral aqui de pesquisa, eu vou adicionar aqui um de comentários. Vou procurar a opção aqui, comentários. E se você quiser, você pode estar alterando o número de comentários, a quantidade de comentários que vão ser exibidos na tela, tá? Vou fechar aqui essa opção. Eu vou deixar padrão. E vou adicionar um novo widget. E vou adicionar um widget de recente,
ok? Posts recentes. Vai ficar legal, ficar interessante. Vou selecionar aqui em publicar, né? Pra gente salvar essas alterações. E vou voltar aqui na opção de rodapé 2. E vou estar adicionando aqui um ícone de redes sociais, tá? Isso aqui é opcional, galera. Mas eu acho importante você deixar ali o link das suas redes sociais, do seu blog, direto para sua rede social, qualquer uma das que você escolher. É só vir aqui nessa opção de link, né? Você pode botar o Facebook, o Instagram. Eu vou adicionar um Instagram, vou no meu perfil, né? Você vem no seu perfil, na inicial, copia o link do perfil, é ideal que seja pelo navegador. E vai lá de novo e cola o seu URL aqui do perfil, certo? Aí aqui você tem que alterar a opção inicial aqui bem no comecinho. Tem HTTPS, você apaga o S, só funciona com HTTP. Então você exclui o S, assim com o Facebook também, certo? E vou publicar isso aqui. Se você quiser adicionar mais, você adiciona. Mas tá bom aqui pra mim, é só selecionar em publicar. Agora vamos dar uma olhada aqui no nosso site como tá ficando. Como é que ficam as alterações, certo? Vamos ver aqui. Então... ali você pode ver as widgets laterais que estão ali embaixo também, mas quando você usar na versão computador vai ficar na lateral mesmo, ok? Vamos continuar aqui nas configurações. Na configuração de página inicial nós não vamos mexer. Não aconselho também você mexer aqui na opção de na configuração de tema, tá? A não ser que você queira mexer, né, alterar a sua página inicial, aí você pode mexer aqui, certo? Vamos estar voltando até o menu principal para a gente fazer algumas alterações aqui nas páginas. Essa página inicial aqui, eu vou estar editando ela, eu vou trocar o nome dela agora. Eu criei ela só como teste, não é a nossa página home lá, a nossa página inicial, ok, galera? Vou selecionar aqui nesse ícone aqui e editar, nesses três pontinhos e selecionar em editar. Vou converter para bloco para fazer a alteração. Eu vou estar excluindo esse texto aqui que está aqui, a parte desse texto, vou deixar só essa parte inicial aqui. Vou excluir também o nome inicial, vou estar trocando, alterando a página. Vou divulgar, por exemplo, meu trabalho aqui. Ganhei dinheiro com o YouTube, tá? Vou digitar isso aqui e vou adicionar algo mais aqui. Por exemplo, aqui você vai aprender como ganhar dinheiro no YouTube. Beleza. E aí eu vou adicionar uma imagenzinha aqui. Vou deixar esse texto mais bem legível, né? Vou selecionar um texto aqui, clica aqui, vou incorporar um link nesse texto. Incorporei aqui só um exemplo, tá, galera? É só um exemplo de redirecionamento. Vou adicionar uma imagem também aqui. Eu vou clicar aqui em biblioteca, vou pegar uma imagem padrão, tá? Vou centralizar, adicionar uma biblioteca de mídia aqui padrão dessas imagens que eu tenho do próprio tema. E vou voltar aqui, vou inserir a imagem e tá tudo ok, mano. É só selecionar em atualizar aqui, vou estar voltando. E vamos aqui na opção de menus, né? Vamos voltar novamente aqui para a opção de menu. Vou clicar em menu aqui, menus, para a gente definitivamente arrumar o nosso menu aqui da maneira certa. Vou selecionar em página inicial, foi o nome que a gente deu à página primária. E vou estar novamente usando o cursor do mouse aqui. Vou excluir essa página inicial aqui, pessoal. Vou selecionar em adicionar. Vou excluir essa página inicial e adicionar a página home. Porque essa página inicial aqui foi também um dos testes que eu fiz, testando novas funções do site. Vou adicionar a página home, tá? E vou botar ela aqui em cima para que ela seja a página principal, a primeira a aparecer no menu. Aqui em link, clica aqui em cima na setinha e vem para cá alterar o nome. Vou deixar ela aí principal, não, vou deixar início. Vou clicar aqui, vou deixar início, tá? Vou salvar aqui também aí, o nome. Para mim tá bom assim, beleza? Também vocês vão clicar aqui novamente para fechar, na setinha para fechar essa opção. E tá ok aqui pra mim, galera. Vocês vão alterando aí de acordo com o gosto de cada um. Vou publicar. Sempre lembram, pessoal, de publicar toda a alteração que vocês fizerem, certo, pessoal? Vamos então ver como é que ficou nosso menu. Então, vamos abrir a opção de menu. Vamos clicar aqui em início. É pra gente observar se tá abrindo mesmo a página de início do nosso site. Se tá tudo corretinho. Então, galera, tá tudo certo. Tá tudo legal. Agora, vamos voltar aqui. Para a página inicial, vamos selecionar em configurações, que eu vou ensinar vocês a adicionarem categoria. Isso é muito importante ter. Vou selecionar aqui em desempenho, olha só, aqui em cima, escrita. Beleza, galera? É a opção de categoria aqui. Agora vamos estar editando essa aqui que já tem, sem categoria. Vamos editar aqui, vamos deixar o nome dela aqui. Eu vou adicionar o nome lá que a gente tinha criado, certo? Do pôster. Ganhar dinheiro no YouTube, ok? Do pôster que a gente tinha feito lá. Vai ser uma categoria. Salvar. Ok, e vamos adicionar outra aqui, vamos ganhar dinheiro com mini sites, ok? Só exemplos aqui, galera. Por exemplo, eu tô fazendo que eu trabalho com negócio online, então eu tô botando algo que tem a ver, tá?
Beleza, adicionei minhas duas categorias. Agora eu vou adicionar aqui, galera, pôster. Vou criar um pôster, um novo pôster aqui, e que tem a ver a alguma categoria que eu criei. Então eu vou criar aqui um pôster relacionado, um novo pôster aqui relacionado ao mini sites, né? Mini sites Google, beleza? E vou escrever aqui alguma coisa, ganha dinheiro com mini sites, beleza? Agora o mini site é só um exemplozinho aqui, para vocês observarem, né, como funciona essa opção aqui de pôster, ok? E categoria. Eu vou adicionar uma imagem para ficar também mais a ver. É um novo pôster. Meus pôsteres principais é que vão ficar aparecendo na minha página inicial. Vou escolher qualquer uma dessas imagens aqui. Essa aqui tá bom. Essa bem aqui tá bom, né, do canal. Dá ok, seria ali. Beleza, a imagem tá aqui. Agora o que a gente vai fazer, galera? A gente vai vir aqui em cima, na engrenagem. Vamos fechar essas opções aqui. Nenhuma dessas a gente vai usar. Ok, vamos selecionar aqui do outro lado, aqui em documentos, tirar de bloco para documento, e vou vir aqui em tags. Vamos adicionar tags, né, que é muito bom para que nossas pesquisas, quando alguém pesquisar lá no Google lá relacionado a isso, vai ser redirecionado, né, vai ser indicado, o Google vai indicar a nossa postagem. Então vamos digitar aqui, por exemplo, se a pessoa pesquisar lá no Google, ganhar dinheiro, entendeu? Então vamos adicionar tags aqui. Tags são muito importantes vocês adicionarem nas suas postagens, ok, galera? É só um exemplo aqui de postagem para não esquecer de tags. Agora vamos aqui em categoria e adicionar aqui dinheiro mini site, ganhar dinheiro com mini site na nossa categoria e atualizar ali, beleza? Publicar. E vamos estar voltando aqui para o menu principal para a gente observar como é que ficou lá a nossa postagem, né? Como é que ficou o nosso menu principal e a nossa postagem. Então vocês podem ver aqui, eu acabei de fazer um novo pôster e ele aparece primeiro aqui porque eu deixei para estar aparecendo os meus pôsteres recentes na página inicial, tá? Ó, lembrando que eu deixei aqui embaixo a opção de categoria, eu adicionei lá na opção de widgets e adicionei no rodapé aqui embaixo uma opção de categoria. Tá meio bagunçado, tá meio bugado ali, deve ser uma falha do navegador, tá? Mas vamos ficar ali uma abaixo da outra, ficou ali mini site e também ficou ganhar dinheiro no YouTube, ok, galera? Como eu tinha falado para vocês, nosso site é um site quase profissional porque é gratuito. Eu vou aqui em opção de domínio e vou estar mostrando para vocês que tem como você deixar o site totalmente profissional. Você pode adicionar um domínio pago e uma hospedagem também tudo pago, tá, galera? Pelo HostGator, que é uma das mais usadas aqui no Brasil. Você observa aqui que o meu domínio gratuito do WordPress tem o nome wordpress.com ali no final, mas você pode selecionar aqui adicionar um domínio. E tá escolhendo um dos planos aqui, né, um dos domínios que tem os planos pagos aqui do WordPress, tá, que vocês podem observar que um desses dois, vocês que sabem, ou se você já tem, né, por exemplo, um domínio para você adicionar, você pode aqui, ó, selecionar, clicar aqui em usar um domínio próprio, como eu já mencionei, né, um domínio da HostGator, por exemplo, certo, galera, certo? Deu para entender aí? Eu espero que não fique nenhuma dúvida, galera. Como eu tô falando para vocês, são algumas dicas aqui. Eu dei um direcionamento de como criar um site pelo celular. Se você deseja aprimoramento, mano, vai à frente, estuda, porque é bom, é muito interessante isso aqui. Você pode ganhar até dinheiro criando sites um dia, quem sabe, tá? Você pode também ganhar dinheiro com esse site aqui, mas é um pouco difícil, né, de ganhar dinheiro monetizando. É mais fácil você ganhar dinheiro com publicidade, tá? Como, por exemplo, marketing de afiliado, ok? E como eu havia falado no começo do primeiro vídeo, né, eu já criei um blog por aqui, tô ainda desenvolvendo ele, mas já tá um pouco mais encaminhado. Eu vou estar mostrando para vocês agora como ele tá e como vai aparecer o de vocês também, né. Vou fazer o login aqui, vou fechar essa página aqui, vou abrir uma nova. Vou estar digitando aqui o link, né, o endereço do meu site. Quando você pesquisa no Google, por exemplo, o seu site, é um pouco mais difícil de aparecer, principalmente por você não estar cadastrado no Google Analytics, que é o que deixa mais aparente o seu site na pesquisa do Google, certo? Como é uma versão gratuita, aparece aquele logo lá, aquele crédito ali do WordPress, tá? Quando você compra a versão paga, some. Eu vou deixar aqui o meu site com versão, essa aqui é a versão de celular, né? Como você observar, se por exemplo tá olhando no celular, vai ficar assim. Mas quando você observar no computador, vou deixar aqui, ó, formato para PC. E aí ficaria assim, ó, como eu disse para vocês, a barra lateral, o widget lateral, fica aqui, ó, na lateral, olha só. Fica bem legal, eu deixei aqui o canal mais completo do YouTube, digitei ali também o inscreva-se, né, deixei um botãozinho de inscreva-se, os posts mais recentes fica recomendado aqui, tá? E cada tema que você escolhe vai ficando diferente, cada tema fica diferente, muda um pouco o ambiente do site. Aqui em cima vocês observam que ficou meus menus, né, dá para clicar aqui para
qualquer outra página. Por exemplo, eu criei uma aqui só para o WhatsApp, os menus aqui de tutoriais e dicas só do WhatsApp. É meu blog aqui, é um blog, não fiz um site, foi um blog pro canal, ok, galera? Então tem vários menus ali em cima. Alguns menus, galera, dos meus menus, eu optei por deixar ali em cima, em vez de só um post, eu deixei uma categoria. É, tá? Então eu deixei essa opção aqui de games, é uma categoria. Então toda publicação, todo post que eu publicar e adicionar na categoria games vai aparecer aqui, ok? Assim também na categoria tutorial, todo post que eu publicar vai aparecer no tutorial. Todo post que eu publicar e adicionar a categoria tutorial vai aparecer aqui, entendeu? Assim fica mais fácil de organizar. Por isso que eu botei ali em cima meus menus, foi categoria. E a opção sobre, né, que é super importante você deixar no seu site. Isso é bem importante, você escrever algo aqui, a opção sobre, a descrição sobre você. Isso aqui é muito importante. É como se fosse a biografia, por exemplo, do seu Instagram. É bem importante, é o que a pessoa vai observar ali sobre você. Legal? Aqui também deixei páginas aqui embaixo. Deixei a opção de página aqui embaixo, né? Dá pra clicar e ir as páginas ali por baixo. Também deixei a categoria, mano, pra ficar bem dinâmico mesmo. Botei ali também o meu Instagram, o meu Facebook e o ícone do canal, né? O ícone do YouTube que vai direto pro canal. E é isso, galera. Eu fiz esse vídeo a pedido do Kilv, mas eu tenho certeza que eu vou ajudar muito mais pessoas. Eu espero que isso aconteça. E eu espero que vocês tenham gostado, galera. Eu tentei fazer o melhor possível, estudei bastante, né? Pra pegar um pouco de conhecimento sobre criação de site, principalmente no WordPress. Eu espero que vocês tenham gostado, pessoal. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Que Deus abençoe cada um de nós. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu. Tamo junto sempre, família. Tchau, tchau.